Hoje, no Toque de Expert, a gente vai fazer uma harmonização de cerveja com chocolate muito especial. Uma Schoenstein Stout, uma cerveja com notas amargas de chocolate e café vindas pela torrefação do malte. Com chocolate Serra do Conduru, 80% cacau da Nugali. Os dois são feitos em Pomerode, então daí já é uma harmonização por regionalismo. Essa é uma cerveja premiada internacionalmente. Ela foi medalha de prata no South Beer Cup. E o Serra do Conduru é um chocolate especialíssimo. Ele ganhou medalha em 2010, 2011 e em 2016 ele foi medalha de prata nas Américas. Schoenstein Stout com Serra do Conduru no Nugali, um chocolate amargo com uma cerveja stout. Harmonização que não tem erro.